A natureza aponta para a existência de Deus. Eu revela como o Deus Criador. A revelação geral e o Deus Criador. A teontologia nos apresenta Deus como o Criador de todas as coisas. Essa verdade é revelada de duas formas: pela revelação especial, que é a Bíblia, e pela revelação geral, que é a criação. O salmista declara: os céus manifestam a glória de Deus e o firmamento anuncia a obra das suas mãos. Salmos capítulo 19 versículo 1. A revelação geral é o testemunho da própria natureza, que aponta para a existência e grandeza do Criador. A ordem do cosmos, a beleza das galáxias, a complexidade da vida e a perfeição das leis naturais são indícios claros de que nada surgiu por acaso. Paulo reforça isso em Romanos capítulo 1 verso 20, porque os atributos invisíveis de Deus, o seu eterno poder e a sua divindade, são vistos claramente desde a criação do mundo, sendo percebidos por meio das coisas criadas.